Talvez ele. Você tá bem? Não mexe não, cara. A gente vai chamar uma ambulância. É. Ele tá bem? Aquilo parece bem feio. Ei, eu não tô conseguindo sinal aqui. O que que é isso? Pelo jeito, você não estava morto. O que que... Acorda, moleque! Preciso desse corpo. Anda! Que voz é essa? Merda. Você não vai facilitar pra mim, né? Se eu te explicar, então. Enquanto eu estiver aqui, você é mais forte. Agora vamos lá. Que isso? Tem algo vindo. Quieto, moleque. Esconde, vai. Vai logo, se mexe. Suas almas serão purificadas para formar o alicerce do novo mundo. O receptáculo digno foi preparado como um presságio da vossa chegada. Agora, reúna-os. Bem glorioso vos aguarda. O que era aquilo?
o inimigo. Vamos lá. Do que você tá falando? E o que é você? Olha, para de lutar comigo. Esse corpo é meu agora. Você já tá morto, rapaz. Se eu sair desse corpo, você já era. Não, eu... Que eu vou... Você não tem escolha nessa. Me obedeça. Não, não dá. Eu preciso... fazer uma coisa. E o que eu tenho com isso, rapaz? Se ficar aí choramingando, eu vou atrás de outro corpo. E não vai sobrar nada de você. Onde? Não tem ninguém aqui? Espertalhão. Olha, eu não sei bem qual é a sua, mas esse é o meu corpo. Eu não recebo ordens de você. Tá bom, ô valentão. Vou ter que usar a força. Agora, pode morrer. Sua, por enquanto. Mas lembre-se disso. Sua vida pertence a mim. Ponto. E se dificultar demais pro meu lado, eu dou no pé. Agora chega. Anda logo. Você não manda em mim. Acho que vai dar pro gasto. O que que é isso? Não vai dar. Me obedece se quiser viver. E soltar tudo numa explosão. Ótimo. Continua assim. Lembra de bloquear quando te atacar. Nada mal. Agora é só fazer a luta com o resto. O que foi aquilo? Esse poder. Sem mim, você teria morrido para aquelas coisas. Ô, garoto, você não tinha uma coisa pra fazer? Certo. Preciso ir ver a minha irmã. Então você sofreu um acidente quando estava indo ver a sua irmã? Desculpa se eu não quero bater papo com um cara que tentou me possuir. Tá certo. Aí, me diz, qual é a sua final? Você primeiro. Depois eu te coloco a par.
Mas essa cidade tá caindo aos pedaços. Nunca pensei que ficaria assim. Isso é Shibuya mesmo? Do outro mundo e vaza para o nosso lado às vezes. Que tal aprender na prática? Bate nela. Ótimo, parece que você pode absorver o poder dessas coisas. Paciente aqui? É. Momentinho péssimo, hein? O quarto dela fica no quarto andar. O que eles estão fazendo? Colhendo almas que foram separadas de seus respectivos corpos. Pra quê? Pra levar pro submundo. Ou talvez só pra devorar elas. De qualquer forma, essa alma não tem mais salvação. Veremos. Peraí. Aqueles troços ainda não notaram a gente. Fica abaixado e tenta pegar eles pelas costas. Mandou bem. O importante é não deixar o medo te dominar. Pois é. Pelo visto, você está aprendendo a usar o meu poder. Prontinho. Aí sim. O
Cuidado, lugares assim estão sempre lotados daqueles troços. O que eles são? São o que chamamos de visitantes. Enfim, fica atento até a gente sair daqui. Pensa nessas coisas como se fossem os corações deles. Se arrancar o troço pra fora, eles já eram. Alguma coisa aí? Só a comida. Não dá pra ser exigente agora. Usa o que aparecer. É, tem razão. Cuidado. Eles estão aqui. Abastece sua energia com aquele éter cristalizado. Baixa a guarda. Tem alguém aí? O que está acontecendo? Fica esperto. Tá bem esquisito aqui.
Calma! Aqui não dá pra confiar em tudo que os olhos veem.